Olha, mas gente, hoje é Gobel que olhar as varas que ele colocou ontem. Agora a posição dele, ele tá armado. Tá aqui, ó. Epa, bicho, agora. Tá puxando. Epa, isso aí é grande, aí quebrou. Ele chega de uma... A bicha hoje Essa vai pro tomatinho. pro tomatinho, né, Gu? Vai pro tomatinho logo cedo hoje. Nunca mais tinha provado hoje dessa tomatinho, tá meio difícil de pegar. Mas a água que é muita. É. Vamos olhar as outras, Gubel. Bota ele lá dentro da piscina, que hoje eu vou dar um grau nela ali. Dentro de tarde. Ver se eu trabalho, que Sara tá chegando. Pode esse aí, entendeu não, Gubel? Esse? Esse aqui não tem não, esse aqui deixa eu ver. Tem não. Tem não. Esse aqui não tem não. Qual? Onde botasse mais? Ali botasse ali Na pra frente. Tem aqui na frente. Hoje é dia de São João, minha gente. Hoje é dia da fogueira. Tá assim o tempo, amanheceu meio. A minha já tá feita do ano passado, minha fogueira. Agora só que não vai queimar não, porque tá chovendo. A minha tá de vou fazer também. Já tem lá uns bubas compradas. Olha, esse aí tem, Gubel? Eita! Olha! Ele vai-se embora, Gubel. Ah, deixa o bichinho brincar. Será que vai dar? Olha. Dá lá o açougue, Gubel. Olha. Ai, essa aqui é grande. Boa, viu? E veio até a vara. Olha a posição que a vara ficou. Agora só botei 4. Agora cada lapada que o Gubel tá dando nas traeiras. É que depois os caras são um peixe brabo. Esse aí eu acho que tem não, Gubel. Epa, isso aqui não tem nada. Tem mais aonde? Ah, não tem mais não. Aqui já Um, parou. dois. Tem algum no lado Só não? 4, não. A grande dona aquela vara grande, botasse não? Não. É só 4 Pronto, hoje é que a gente bota mais tarde. É. E vou cuidar ali que eu vou cuidar Vamos cuidar que eu Na- vou na rua comprar também umas e eu coisas lá. vou comprar as portas. É que E depois mandar um abraço para mandar um abraço, como é o nome do rapaz? José, rapaz, dos Estados Unidos. José, seu José dos Estados Unidos, obrigado, só alegria pelo dinheiro que o senhor deu para poder comprar as portas. Que Deus abençoe o senhor e a sua família, tudo de bom para o senhor. E a todos aqueles que me ajudaram também, um abraço. Bem forte E aí. devagarzinho, estão deixando ela pronta, né, Gubel? Devagarzinho estamos acabando de ajeitar. Já. Vou emassar aqui. Vai botando emassar ainda, né, Gubel? As paredes. Mas as paredes que eu não achou, né? Aí é bom embaixo. Faz massa, vamos fazer deixar. Eu entrei para terminar, a gente termina, se Deus quiser. E agora eu vou começar de novo aqui, ó. Tá, que nem eu deixei ontem assim nessa posição. Vocês estão vendo aqui, ó. Hoje a gente termina. Tá meio chuvoso o tempo, mas dá para ir botando os tijolinhos devagar. Eu acho que vai estiar. Não. Pode levar as traíras, eu não peguei ontem. Foi. Hoje eu vou pegar o muito, vai botar os outros altos, eu escondi o muito. Olha, minha gente, já estamos mais concluindo um dia na obra aqui da pousada. Comecei de manhã mais Gobel, pegando a traíra. Hoje tem Gobel pegando traíra de Iozó. Aí depois comecei mais mal dizer aqui de novo, já hoje. Já fizemos fazendo essa base aqui, nesse muro, para proteger. Às vezes vem criança, aí aqui fica mais garantido, né? Você fazendo aqui eu vou fazer botar uma porta aqui, outra porta vai ter que estar ali, ó. Que eu vou já mostrar. Ali já fizemos ali também, mostrar ali, né? Dá pra, aquela parede ali já é divisória da cozinha. Pode. Deixa eu mostrar aí, deixa eu falar. A viga aqui já completou até na casa. Aqui, ó, não dá pra vir pra aqui, né, pra te mostrar. Olha. Aqui, mas já fiz essa base, aí tudinho. Coloquemos aqui mais mal essa viga de canto a canto, para vir o telhado para cá, da varanda. Como aqui é a varanda, que nem eu mostrei, logo cedo, eu mostro. Lá, essa é aqui, eu mostro aqui como ficou. Deixa pra trás. Olha, a boca do meu servente, olha. Aqui é assim. Já estava devagar, Agora, aqui deixei essa porta aqui, que vai ter uma calçada para subir. Vai fazer para subir, o pessoal subir para cá. Gente, já chegou a telha, ó. Já chegou o material. A madeira tá ali do outro lado do carro. E essa semana vamos deixar coberto, se Deus quiser. É, vamos deixar coberto. Aí ficou essa base aqui, o pessoal fica sentadinho aqui também, quiser.
já serve pro assento, né? Esse lado de cá, se vocês quiserem. Nessa varanda aqui, gente, a Vai gente ter vai a- colocar uns armador de rede, né? Pra Vai quem ter- quiser. Vai ficar. E fica segurinho, cada cá. E todo vai ser todo fechadinho, pra não Fechadinho. estar entrando bicho, né? Eita, chega, eu tô caindo. E agora, minha gente, agora eu vou quebrar milho na roça de Arnaldo, pra gente fazer ainda a pamonha, né? Vai fazer o vídeo da pamonha, vai ser no meu canal hoje, né? No final de ano vai ter pamonha. E eu vou só quebrar o milho e encerrar o vídeo aí, dando os abraços depois. Depois é só alegria. E depois só alegria. Depois é só quentão. Tomar um quentãozinho na fogueira, né? Olha, mas chegamos aqui já na roça de Arnaldo. Já vamos quebrar aqui o milho para a gente fazer a pamonha, para Ana fazer a pamonha. E a gente comer assado na fogueira. E fazer canjica. E vamos fazer tudo com esse milho. Olha como tá bom o milho, ó. Milho deu bom na beleza, foi Arnaldo? Ele só deu muito melhor que a Arnaldo disse que uma vaca entrou aqui e comeu. A vaca do vizinho. Entrou no Estrago bom. aí comeu um pouquinho, mas é porque ela tava com fome, a bichinha também. Tem de comer. Eu vou quebrar, vou ajudar a quebrar agora, vou dar uma pausa no telefone, aqui no vídeo, para eu ajudar ele a quebrar. Tá ele quebrando ali, e Lusitânia, a esposa dele tá ali caladinho, ó, lá na toca. Tá ajudando também a gente quebrar. Vamos quebrar porque é para fazer canjica, é para eu, para Rubi, para Mariângela. Marcelinho já veio quebrado, não foi nada? Aí pronto, agora é a vez da gente. Fica aqui no alto, a lagoa fica lá embaixo. É pra ali, agora a Tânia tá tirando um enxu. O enxu, cadê o enxu, Tânia? O enxu, tira o enxuzinho. Como é que tu tira? Eu vou correr. Eita, olha pra aqui o enxuzinho, minha gente. Olha pra aí, ó. O que ela vai fazer? Nessa foi a não, tá? É a outra. Ou é essa? Tá por cima, tá? Bota ela lá no cantinho que ele sai daí, né? Olha, tá vendo? Isso é as coisas de Arnaldo. Da roça você sabe tirar até enxu. Aí já temos aqui os milho, ó. O milho já tá aqui. Tem um milho ali. E ele tá tirando ali também, já vem ali com outro saco. E tá entrando enxu. Aí. Ó, termina a trabalhada, foi, Arnaldo. Já fomos quebrar milho, que eu mostrei. E agora fizemos a fogueira. Já botei fogo na fogueira. Que a coisa tá ali. Agora vou soltar esse foguete para que quando a tradição da gente, quando a gente faz a fogueira, a gente solta o foguete, solta uma bomba, solta uma chuvinha. E a gente aqui, eu vou soltar esse foguete. Esse foguete é do tempo antigo, ó. Eu acho que muita gente não conhece esse tipo de foguete. Isso aqui é da tradição do meu pai. Meu pai sempre, todo ano, ele comprava uma dúzia. Aí eu, para manter a tradição, mas toda vez tem tempo de festa, junina, de São João, aí eu compro. Eu compro uma dúzia desse foguete, que chama foguete de vara. A gente tira as varas, essas varas eu tirei na beira da lagoa, é um capim de frecha, a gente conhece por capim de frecha. Aí tira essas varinhas e solta o foguete, que é tão bonito, que só o rasgo vale a pena, minha gente. Eu vou pegar aqui, né, Arnaldo? Só o rasgo paga o dinheiro. É que nem a história, o cara disse que o cara foi fazer um foguete, Foi. aí não faz nada. Papai contava que o cara fez um foguete bem grandão, aí quando ele... Eu sei que o foguete não terminou explodindo, né? É, porque Aí o pessoal... Aí não explodiu não o foguete. Aí o cara disse, mas só o rasgo pagou o dinheiro. foi. Só o rasgo do bicho para dizer, vou soltar aqui, chegando, para mostrar aqui a tradição antiga da gente. Eu tô todo melado, mas a gente estava na trabalhada, eu e o Arnaldo. Aí só eu vou tomar um banho para ficar mais bonito, mais cheiroso, né, Ana? Só presta um cheiroso. Fedorento não presta não. Aí vai colocar aí, solta o foguete aí. É condição. Ó. Ei, Coisa linda. Tá. Olha o papoco. aí
aí, valeu. Esse viu? aí é o foguete tradicional, É. que é o da gente, que todo ano aí. Olha, esse é Marcelino. Marcelino tá insultando eu de lá com uma bomba. Eu vou mandar ali outro daqui pra lá pra ele também, daqui um pedaço. E atrás, assim, quando um solta um, outro solta outro. E cada um solta sua bomba pra ver o tiro maior. Aí a tradição da gente é essa. Como não tem hoje, felizmente teve essa pandemia, era para estar todo mundo reunido aqui nas casas, mas a gente faz aqui um pedacinho aqui. Mas como não pode se reunir, aí fica assim, Cada um fica em suas suas casas, né? Aí a gente vamos manter assim, né? Mas para o se Deus quiser, quando sair, a festa aqui vai rolar com quadrilha, chachado e o cair tudo, pra gente brincar direitinho. Valeu, mas gente aí. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser, junto com vocês. E um feliz São João para todo mundo em casa, né? Em casa, é.